Caros peregrinos, estamos reunidos a preparar-nos para iniciarmos a celebração da missa. Viemos de muitos lugares do mundo para aqui nos encontrarmos com Deus na oração, na celebração eucarística. Hoje está inscrito um grupo da Alemanha, um grupo do Brasil, dois grupos compostos de peregrinos de vários países, um grupo das Filipinas, três grupos da França, um grupo da Irlanda e um grupo da Itália. De Portugal, os grupos que se inscreveram são todos de peregrinos que vieram a pé ao Fátima na sua peregrinação. 9 grupos da Diocese de Braga, um grupo de Évora, 3 grupos da Guarda, 2 grupos de Lamego, 3 grupos do Porto, um grupo de Setúbal, um grupo de Viana do Castelo, 2 grupos de Vila Real e 2 grupos de Viseu. Somos peregrinos, não apenas deste santuário, mas caminhantes para a casa do Pai, para o lugar onde Jesus nos prepara uma morada, como Ele anunciou. Ele está no céu, mas está também junto de nós. Por isso nos aproximamos do altar da Eucaristia, como povo que caminha, como povo com uma vida dinâmica. Pelas mãos de Maria recebemos esta bem-aventurança, que é o dom de Cristo à vida do mundo. Ela acompanha-nos também nesta celebração e neste caminho. Por isso, a louvamos cantando a Ave de Fátima. Esta Eucaristia, o Reverendo Reitor do Santuário de Fátima, Padre Carlos Cabecinhas. Celebramos hoje a Ascensão de Jesus e tomamos consciência de que o destino da nossa peregrinação é a vida definitiva em comunhão com Deus no céu. Mas não podemos passar a vida a olhar para lá, para o céu,
Jesus deu-nos a tarefa de continuar a realizar o projeto liberador, libertador que Deus tem para a humanidade e para o mundo. Ele continua a estar conosco e a fazer-nos companhia. Por isso cantamos ao iniciar a Eucaristia: povos, batei palmas, aclamai a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Cari pellegrini de língua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsche sprechende Pilger, der Herr sei mit euch. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pan svami. Caríssimos irmãos e irmãs, aqui presentes neste recinto do Santuário e todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, permitam-me que saúde no início desta celebração, de forma muito especial, todos os peregrinos que vieram a pé ao Santuário de Fátima. Nós estamos já a celebrar o dia 12 de maio, e por isso são tantos os peregrinos aqui presentes que fizeram a sua caminhada a pé de vários dias para aqui chegar. E queremos saudar-vos de modo muito especial e apresentar ao Senhor as vossas intenções. Neste Dia Mundial das Comunicações Sociais, obviamente, temos também presentes todos aqueles que trabalham nos meios de comunicação social e também queremos rezar por eles. Preparemos-nos para este encontro com o Senhor que está no céu, sem deixar de estar presente no meio de nós. E preparamos-nos evocando a nossa condição batismal. Invoquemos, irmãos e irmãs caríssimos, a Deus Pai, para que o rito da expressão que vamos fazer reaviva em nós a graça do batismo, por meio do qual participamos na morte redentora de Cristo, a fim de ressuscitar com Ele para uma vida nova. Deus, Criador, que na água e no Espírito destes forma ao homem e ao universo, glória a vós, glória a vós, Senhor. Glória a vós, glória a vós, glória a vós, Senhor. Cristo, que do vosso lado aberto na cruz fizestes brotar os sacramentos da salvação. Glória a Deus, glória a Deus. Espírito Santo, que da fonte batismal da Igreja nos fizeste renascer como novas criaturas. Deus de infinita santidade, que reunis a vossa Igreja Esposa e Corpo do Senhor no dia memorial da Ressurreição, abençoai o vosso povo e reavivai em nós, por meio desta água, a memória da Páscoa e a graça do batismo. Por Cristo nosso Senhor.
Deus Todo-Poderoso nos purifique do pecado e, pela celebração da Eucaristia, nos torne dignos de participar na mesa do seu reino pelos séculos dos séculos. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, glória a Glória a Deus na terra e no céu, glória, glória, paz na Deus Todo-Poderoso, fazei-nos exultar em santa alegria e em filial ação de graças, porque a ascensão de Cristo, vosso Filho, é a nossa esperança, tendo-nos precedido na glória como nossa cabeça, para aí nos chama como membros do seu corpo, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No
no primeiro livro, ao Teófilo, narrei todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar. Desde o princípio até o dia em que foi elevado ao céu, depois de ter dado, pelo Espírito Santo, as suas instruções aos apóstolos que escolhera. Foi também a eles que, depois da sua paixão, se apresentou vivo com muitas provas, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando-lhes do Reino de Deus. Um dia, em que estava com eles à mesa, mandou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, da qual, disse ele, me ouvistes falar. Na verdade, João batizou com água. Vós, porém, sereis batizados no Espírito Santo, dentro de poucos dias. Aqueles que se tinham reunido começaram a perguntar: Senhor, é agora que vais restaurar o reino de Israel? Ele respondeu-lhes: Não vos compete saber os tempos ou os momentos que o Pai determinou com a sua autoridade, mas recebereis a força do Espírito Santo, que descerá sobre vós, e sereis minhas testemunhas, em Jerusalém, e em toda a Judeia, e na Samaria, e até os confins da terra. Dito isto, elevou-se à vista deles, e uma nuvem escondeu a seus olhos. E estando a olhar fito no céu, enquanto Jesus se afastava, apresentaram-se-lhe dois homens, vestidos de branco, que disseram: Homens da Galileia, por que estáis a olhar para o céu? Esse Jesus, que do meio de vós foi levado para o céu, virá do mesmo modo que o vistes ir para o céu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Yeah.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da Glória, vos conceda um espírito de sabedoria e de revelação para o conhecerdes plenamente e ilumine os olhos do vosso coração para compreenderdes a esperança a que fostes chamados, os tesouros de glória da sua herança entre os santos e a incomensurável grandeza do seu poder para com nós, os crentes. Assim o mostra a eficácia da poderosa força que ele exerceu em Cristo, que ele ressuscitou dos mortos e colocou à sua direita nos céus, acima de todo o principado, poder, virtude e sabedoria, soberania, acima de todo o nome que é pronunciado, não só neste mundo, mas também no mundo que há de vir. Tudo submeteu aos seus pés e pô-lo acima de todas as coisas, como cabeça de toda a Igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que preenche tudo em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Agora é o próprio Cristo que nos fala através do Evangelho, que vai ser proclamado em português, italiano, inglês e francês. Levantamo-nos e de pé aclamamos, cantando Aleluia. Convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus apareceu aos 11 e disse-lhes: Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda a criatura. Quem acreditar e for batizado será salvo,
mas quem não acreditar será condenado. Eis os milagres que acompanharão os que acreditarem. Expulsarão os demónios em meu nome, falarão novas línguas. Se pegarem em serpentes ou beberem veneno, não sofrerão nenhum mal. E quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. E assim o Senhor Jesus, depois de ter falado com eles, foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Eles partiram a pregar por toda a parte e o Senhor cooperava com eles, confirmando a sua palavra com os milagres que a acompanhavam. In quel tempo Gesù apparve agli undici e disse loro: andate in tutto il mondo e proclamate il Vangelo a ogni creatura. Chi crederà e sarà battezzato sarà salvato, ma chi non crederà sarà condannato. Il Signore Gesù, dopo aver parlato con loro, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Alleluia, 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 alleluia. Jesus said to his disciples, go into the whole world and proclaim the gospel to every creature. Whoever believes and is baptized will be saved. Whoever does not believe will be condemned. So then the Lord Jesus, after he spoke to them, was taken up into heaven and took his seat at the right hand of God. Alleluia. En ce temps-là, Jésus ressuscité se manifesta aux 11 apôtres et leur dit: allez dans le monde entier, proclamez l'évangile à toute la création. Celui qui croira et sera baptisé sera sauvé. Celui qui refusera de croire sera condamné. Le Seigneur Jésus, après leur avoir parlé, fut enlevé au ciel et s'assit à la droite de Dieu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos aqui presentes neste recinto de oração do Santuário de Fátima, ou que acompanhais a transmissão desta celebração, permitam-me que comece por saudar um senhor bispo que está presente e que concelebra connosco, Monsenhor Vlastimil, da Chequia, dar-lhe as boas-vindas, ele que já é presença habitual aqui no Santuário de Fátima. Celebrar a ascensão do Senhor ao céu é celebrar a certeza
da presença de Jesus Cristo presente no meio de nós e na nossa vida, por paradoxal que isto pareça. Isto é, celebrar a ascensão significa dizer que Jesus subiu ao céu. Mas para nós cristãos, isto não quer dizer ausência. Quer dizer outro modo de presença. Quer a primeira leitura que escutámos, quer o Evangelho agora proclamado, nos apresentam o relato deste momento do mistério pascal de Jesus Cristo, sublinhando três aspectos fundamentais. Em primeiro lugar, sublinham a ausência física de Jesus. A ascensão significa que Jesus deixa de estar presente de modo físico no meio de nós. Depois, sublinham a possibilidade de fazermos a experiência do encontro com Ele de um modo novo. E por fim, em terceiro lugar, os textos bíblicos agora proclamados falam-nos da necessidade de o darmos a conhecer. Isto é, dizem-nos que quem faz a experiência do encontro com Jesus Cristo não pode calar essa experiência. Então, antes de mais, a ascensão de Jesus ao céu, que hoje celebramos, fala-nos da ausência física de Jesus. Isto é, nós não podemos encontrar Jesus como nos encontramos uns aos outros. Não podemos ver Jesus como nos vemos uns aos outros. E é interessante que a Igreja nunca procurou disfarçar esta ausência física de Jesus. Nunca apresentou um sucessor de Jesus. Porque Ele não precisa de sucessor. Continua presente, mas de outro modo. Depois da ressurreição, Jesus foi-se manifestando aos seus discípulos através de aparições, de formas passageiras e transitórias de os preparar para uma nova forma de presença. Uma presença que se percebe na sua ausência física. E este é o paradoxo da celebração da ascensão. A presença de Jesus, a partir da ascensão, reconhece-se na sua ausência física. A ascensão sublinha que a presença de Jesus assume doravante uma forma nova. A Igreja nunca procurou disfarçar ou dissimular esta ausência física, mas nunca deixou também de afirmar que Jesus continua presente no meio de nós. Essa foi a sua promessa. Eu estarei convosco até ao fim dos tempos. Foi Jesus que o disse. Foi isso que afirmámos, quer no início da celebração, quer agora antes do Evangelho. Afirmámos, Jesus está no meio de nós. À saudação, o Senhor esteja convosco, nós respondemos isto, Ele está no meio de nós. É isso que nós afirmamos na nossa celebração. A certeza de que a ausência física não significa simplesmente a ausência, mas outro modo de presença. Uma presença que escapa aos sentidos. Aquilo que está no centro de qualquer celebração cristã é esta certeza da presença de Cristo vivo no meio de nós. E por isso, 2000 anos depois dos acontecimentos que são referidos pelos evangelistas, nós continuamos a poder fazer esta mesma experiência do encontro com Cristo vivo e ressuscitado. Aliás, é isso que aqui nos reúne neste lugar, nesta manhã de domingo. Ser cristão implica necessariamente o encontro pessoal com Jesus Cristo vivo. Cristão é aquele que encontra Jesus, que permanece com Ele, que se dispõe a segui-lo. E hoje, todos nós podemos fazer esta experiência do encontro com Jesus Cristo vivo, antes de mais na oração. Este que é o tema que guia a vida do santuário ao longo de todo este ano e é também o tema que guia a vida da Igreja por indicação do Papa Francisco, a oração. Rezar é fazer a experiência do encontro com Cristo vivo. Mas não é o único modo.
não é o único meio. Podemos fazer esta experiência do encontro com Cristo na sua palavra, proclamada na Assembleia ou lida e meditada pessoalmente. Podemos fazer esta experiência do encontro com Cristo vivo quando nos reunimos assim em Assembleia para celebrar a nossa fé. Experimentamos a sua presença naqueles com quem vivemos ou com quem nos cruzamos. Mas, sobretudo, fazemos a experiência da presença de Jesus Cristo no meio de nós, na Eucaristia, aquele que é o modo, por excelência, da presença do ressuscitado nas nossas vidas. E a palavra de Deus continuava dizendo-nos que quando experimentamos este encontro com Jesus Cristo, tornamos-nos necessariamente suas testemunhas. Não é possível fazer a experiência verdadeira, efetiva, da presença do Senhor na nossa vida sem sentirmos a necessidade de o levar a outros, de levar outros a fazer essa mesma experiência feliz. O encontro com Jesus, se é verdadeiro, conduz sempre ao testemunho, leva-nos sempre ao anúncio. Por isso, Jesus nos dizia, quer na primeira leitura, quer no Evangelho, que somos suas testemunhas, aqueles a quem é confiada a missão de o anunciar. É isso que recordam os dois homens vestidos de branco a que fazia referência a primeira leitura. Eles que perguntavam aos apóstolos: por que estáis a olhar para o céu? Por que ficais parados a olhar para o céu? É que mais do que admirar a ascensão do Senhor, o que nos é pedido é que saibamos seguir os seus caminhos, dando testemunho da sua presença no nosso mundo. Anunciar que Jesus Cristo está vivo, dizer que todos podemos fazer a experiência do encontro com Ele, é a missão confiada a cada um de nós. Sermos cristãos significa levarmos aos outros esta boa notícia, que é uma boa notícia capaz de levar esperança a tantos irmãos nossos que vivem no desespero. Uma boa notícia capaz de levar alegria a tantos nossos contemporâneos que vivem mergulhados na tristeza. Sermos cristãos significa apresentar Jesus àqueles com quem vivemos ou contactamos como o único capaz de dar um sentido pleno às nossas vidas. Nos Pastorinhos de Fátima, nós encontramos precisamente o testemunho deste encontro com Cristo vivo nas suas vidas. Tal como nós, também eles não viram Jesus como nos vemos uns aos outros. Mas isso não os impediu de fazer a experiência do encontro com Jesus nas suas vidas, de o sentir presente, de o saber realmente presente. Nos Santos Pastorinhos de Fátima, encontramos o desejo de estar com Jesus, de experimentar a sua presença, de modo muito especial na Eucaristia, o Jesus escondido, como eles diziam. Nas suas breves vidas, encontramos o testemunho corajoso deste encontro, mas também da centralidade que Jesus assume nas suas vidas. Conduzidos pelas mãos de Maria, na sua simplicidade de crianças, eles souberam dar-nos o exemplo do que significa sermos cristãos, aqueles que fazem a experiência da presença de Cristo nas suas vidas e o transmitem aos outros. Caros peregrinos, é este testemunho dos Pastorinhos de Fátima que também nós somos convidados a viver e a imitar. Celebremos com alegria a ascensão do Senhor, procuremos o encontro com Ele nas nossas vidas e tenhamos a coragem de dar testemunho dele com as nossas palavras, mas sobretudo com as nossas atitudes e com o modo como vivemos.
Irmãs e irmãos caríssimos, pelo mistério pascal, fomos sepultados com Cristo no batismo para vivermos com Ele uma vida nova. Ao celebrarmos as festas pascais, professemos com alegria a nossa fé. Credes em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está sentado à direita do Pai? Credo, credo, amém. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Creio, creio, amém. Esta é a nossa fé. Esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos a Jesus, nosso Senhor, que subiu ao céu sem deixar de estar conosco, para que os cristãos façam o que Ele diz, cantando com alegria. Para que o levem com alegria a toda a parte e deem sempre bom testemunho de Cristo, oremos. Cristo elevado ao céu, dai-nos a vida. Pelos fiéis perseguidos e prisioneiros, para que os dons do Espírito Santo os fortaleçam e os tornem firmes na confissão da sua fé, oremos. Cristo elevado ao céu, dai-nos a vida. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Cristo elevado ao céu, dai-nos a vida. Pelos que buscam a Deus olhando o céu, para que o reconheçam também sobre a terra, nos mais pobres, nos que choram ou estão sós, oremos. Cristo elevado ao céu, dai-nos a vida. Pelos jovens e por aqueles que os acompanham, para que todos cresçam cada vez mais no conhecimento e no amor ao Evangelho, oremos. Cristo elevado ao céu, dai-nos a vida. Pelos fiéis desta Assembleia Dominical, para que Deus Pai se lhes revele aqui na terra e os leve um dia a contemplar Cristo na glória, oremos. Cristo elevado ao céu, ouvi.
Ouvi, Senhor, as nossas súplicas e fazei que os nossos corações se voltem para aquele que neste dia subiu ao céu e entrou na sua glória, de onde constantemente nos atrai. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, o sacrifício que vos oferecemos ao celebrar a admirável ascensão do vosso Filho. E por esta sagrada permuta de dons, fazei que nos elevemos às realidades do céu. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Porque o Senhor Jesus Cristo, Rei da Glória, vencedor da morte e do pecado, subiu hoje ao mais alto dos céus, ante a admiração dos anjos, e foi constituído mediador entre Deus e os homens, juiz do mundo e Senhor dos senhores. Ele que não abandonou a nossa condição humana, mas subindo aos céus, como nossa cabeça e primogênito, deu-nos a esperança de irmos um dia ao seu encontro, como membros do seu corpo, para nos unir à sua glória imortal. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Vere sanctus est, Domine, fons omnis sanctitatis. Ec ergo dona quesumus, spiritus tui errore sanctifica, ut nobis, corpus et sanguis fiant, Domini nostri, Iesu Christi. Qui cum passione voluntaria traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens, accipit et manducat ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur.
Simili modo postquam scenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, ic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores igitur mortis et resurrectionis eius. Tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias ad gentes, quia nos dignus abuisti a stare coram te, et tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spirito Santo congregemur in unum. Ricordare, Domine Ecclesie, tue toto orbe diffuse, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco et Episcopo nostro José et universo clero. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade. Para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritu vos sabanti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra. Perdoai-nos as nossas ofensas,
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
A ressurreição e a ascensão de Jesus convidam-nos a olhar para a vida com outros olhos, os olhos da esperança, porque sabemos que Jesus, que está vivo, está conosco. É o nosso alimento, é a nossa vida, a nossa luz, a nossa salvação. Com Ele que recebemos na comunhão, transformamo-nos em novas pessoas, homens e mulheres renovados, que podemos enfrentar os medos, os nossos limites, o egoísmo que nos leva a olhar com serenidade para o mundo que se abre diante de nós. Este mundo que nos foi dado como tarefa para construirmos o Reino de Deus, para construirmos a civilização do amor, para construirmos este mundo fraterno pensado por Deus na criação dos tempos e que em Cristo se torna realidade. Homens e mulheres renovados, aclamemos Jesus Cristo. Neste momento da comunhão, é este o nosso grito. Louvamos Cristo que nos renova todos os dias. Thank you.
recebemos Cristo na comunhão, não para nos fecharmos em nós mesmos como uma ostra, mas para que a sua força desponte em nós como luz e vida. A missão é clara: anunciar que Deus nos ama e que a solução é fazer o bem sem condições. Cantemos. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que durante a nossa vida sobre a terra nos fazeis saborear os mistérios divinos, despertai em nós os desejos da pátria celeste, onde já se encontra convosco em Cristo a nossa natureza humana, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Algumas informações. Hoje, excepcionalmente, as missas das 16h30 e das 18h30 são celebradas na Basílica da Santíssima Trindade. Às 17h30 far-se-á a procissão eucarística, que começa na Basílica da Santíssima Trindade e terminará aqui no altar do recinto. Às 21h30 iniciamos a peregrinação internacional aniversária com a oração do terço, na Capelinha das Aparições, seguida da Procissão das Velas e Celebração da Palavra, aqui no altar do recinto. Na segunda-feira, é dia 13, a Peregrinação Internacional far-se-á com a Oração do Rosário às 9 horas, seguida da Missa, no altar do recinto, a Bênção dos Doentes e a Procissão do Adeus. Celebra-se neste dia o 7º aniversário da canonização do São Francisco Marto e Santa Jacinta Marto. De 18 a 19 de maio, a Escola do Santuário propõe uma oficina sobre o Rosário em Fátima. O encontro decorrerá na Casa de Nossa Senhora do Carmo. No próximo domingo é o domingo de Pentecostes, com o programa habitual, o Rosário às 10, na Capelinha das Aparições, e a Missa às 11, no altar do recinto, e às 17h30, a Procissão Eucarística. Aos domingos, a Missa das 15 tem interpretação em língua gestual portuguesa. Com a benção final, o Presidente abençoa também os objetos religiosos que tendes convosco com memória desta peregrinação. Caros peregrinos, este é o dia em que celebramos solenemente a ascensão do Senhor, a certeza de que o Senhor está presente no meio de nós. E é também o dia 12 deste mês de maio, que marca o início desta peregrinação internacional aniversária, por isso um dia particularmente significativo neste lugar. Que a presença do Senhor que nos chama ao encontro com Ele, a todos nos dê força, vigor e entusiasmo para vivermos a nossa fé. Invoco sobre vós a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio.
Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.